você vai no botão. Licença, por favor, vou roubar o meu bolso. Sou da Bahia, se união, o movimento que virou religião. Mas a cabeça tem a fé, azul e amarelo, a nossa bandeira. Abre os caras, a terra está rápida. Tá chegando o combate. Tá chovendo, velho, pode vir me acertar. Manda ajudar, hoje o bicho vai ficar. Chegou e eu vou. Meu pai, vou chamar teu até melhor. Vai cair, vou sair, eu vou olhar. Os raios e a sangue, o avião. Procurando a nova geração.
e com as redes sociais surge a emoção, tamo animado, e de sensação da minha bateria, o meu castelo vem virar na minha vida. Isso é comunicação, eu vou uma internet, revolução, tamo da minha TV, que sensação, o meu castelo vem virar na minha vida. Comunicação, o índio, quando tocou o seu tambor, não há nenhuma de família, nem sequer uma canção de amor, não há uma singela introdução, o som da breve para todo o dia, começou a poder, surgia a pedagogia. Yeah.